Lagoa aqui, já não, navegando com vocês. Os amigos estão aqui agora no Parque da Lagoa, hein? Aqui, pessoal, outro três, hein? Meus irmãos, aqui eu tive que tirar o áudio, né? O som da cantoria aí, do cantor cover Michael Jackson, né? Aqui no Parque da Lagoa, que estava tendo hoje no Dia das Crianças. Tive que cortar o áudio, né? Por causa dos direitos autorais, né? É isso aí, meus amigos. Vai acompanhando aí até o final aí, tamo junto, né? Pessoal, essa semana aí, pessoal, eu vou postar vários vídeos, hein? Consegui fazer vários vídeos hoje, né? Essa semana aí eu tô postando aí um por dia, hein? Quem não for inscrito no canal, inscreve no canal, deixa o like, né? Tamo junto. É isso aí, meus amigos. Você que tá chegando aí novato aí, né? Aqui no canal, né? Canal Navegando por uma Pessoa, quiser dar essa moral aí ao paraibano aí, né, se inscrevendo no canal, né, deixando like, e para todo mundo aí que for inscrito no canal, né, ativa o sininho aí para toda vez que eu estiver postando aí vídeos, né, outros vídeos aqui sobre a capital do João Pessoa e outras cidades vizinhas, né. E é isso aí, meus amigos. Vai acompanhando aí até o final aí. Tamo junto, hein?
Aqui quem tá cantando aqui agora é o Michael Jackson cover, né? Aqui no Parque da Lagoa, né? Uma bela noite aí do da festa das crianças, hein? Muita gente. Os parques tudo lotado, hein? Os parques tudo lotado, né? E é isso aí, meus amigos. Vai acompanhando até o final aí. Tamo junto. Tem 5 vídeos aí, meus amigos, que eu vou postar essa semana, hein? Tô postando um hoje, né? Vou postar outro amanhã, né? Todas 6:30, né? Da noite. Eu sempre posto meus vídeos, hein, meus amigos? 6:30 da noite, né? Tô postando meus vídeos, né? Tem várias novidades aí, pessoal. Consegui filmar lá a mini montanha russa, né? Mini montanha russa, que foi o maior sucesso hoje aqui no Parque da Lagoa, né? Consegui filmar ela, né? E é isso aí, meus amigos.